Marie Camille, um tapete e infinitas possibilidades. No Mar Brasil de hoje, nós vamos conhecer dois campeões sul-americanos do ano de 2002, Henrique Haddad e Juliana Seft. Mas antes, vamos conversar com um bicampeão sul-americano. Em 1985, ele foi campeão no Chile, em Algarrobo, e em 1986, Itamaracá, em Pernambuco. Ricardo, bicampeão da classe optimista. Como é que era no teu tempo essa classe optimista? Como é que foi esse teu bicampeonato? Pô, era tudo bastante diferente, né? Pelo que eu me lembro. Inclusive, o percurso ainda, né? Era aquele antigo, o olímpico, né? Era um triângulo de duas pernas, né? E costumava-se não ter tanto comprometimento com o tamanho da raia, né? Então, às vezes era aquela boia de contravento que você não via. Então era tudo bem diferente do que eu tenho visto agora. O pessoal está muito mais profissional, assim, está muito bacana a classe. Da classe optimista para a vela de oceano. Dona Bola, o que, que você tirou de partido do teu tempo de optimista? Eu acho que o mais legal é a formação do marinheiro, né? Então o garoto já sai do optimista safo. Dali ele vai para qualquer classe, faz qualquer coisa. E eu acho que isso se estende para a vida também. Isso é muito bom, muito legal. Uma excelente experiência. E com vocês agora, a matéria exibida no ano de 2002 nos canais ESPN, Programa Mar Brasil, sobre o sul-americano da classe optimista, com Henrique Haddad e Juliana Seft. Henrique Haddad foi a Salinas, no Equador, e conquistou o título de campeão sul-americano. Juliana Senft foi vice no feminino. Na raia, nada menos do que 168 barcos de 13 países. É a equipe do Brasil de Optimist brilhando em águas internacionais. Eles chegaram trazendo na bagagem dois importantes resultados para a renovação do iatismo brasileiro. Henrique, campeão sul-americano, e Juliana, vice-campeã no feminino. Em comum, a idade de 14 anos e a vontade de vencer regatas. Uma disputa muito acirrada, eu só consegui passar o italiano na última regata e mesmo assim foi muito difícil porque as regatas eram de ventos muito fracos e isso nivelava bastante o campeonato. Rony Seft, medalha de prata nas Olimpíadas de Los Angeles, é o pai da Juju. E eu sou o pai do Henrique. E aí, Rony, como é que é essa história de pai de optimista, o patrocínio no optimista? Exatamente. Atualmente é só patrocínio mesmo. A gente está correndo atrás de patrocinadores, né? Mas eu acho que o momento no Brasil está muito difícil para se conseguir um patrocínio. Enquanto não houver uma legislação que beneficie quem patrocina os atletas, acho que vai ser muito difícil conseguir um patrocinador. Ah, sempre meu pai e minha mãe que bancaram tudo, né? As viagens para campeonato internacional, sempre foram eles que bancaram. Você acha que o Optimist é uma boa formação? Olha, o Optimist é uma excelente formação, eu diria, para a vida das crianças, né? Que a criança aprende a ser independente, porque ele está sozinho no mar, toma as suas decisões sozinhas, cria mais segurança em si mesmo. Você acha que o Henrique, a Juju, esse pessoal tem condições de chegar agora num campeonato mundial de Optimist e conseguir trazer um bom resultado do Brasil, como trouxe no sul-americano? Eu acho que sim, depende muito das condições, né? Mas acho que a capacidade técnica eles têm, né? Vai depender muito do desenrolar do campeonato, né? O desempenho de cada um, a parte psicológica de cada um é muito importante também. Acho que o nível aqui brasileiro está muito alto, o pessoal está andando muito, tanto que no sul-americano a gente chegou a botar 7 entre os 10 primeiros, e eu acho que o Brasil pode ir muito bem nesse Mundial. E se você gostou desse Mar Brasil, curta, compartilhe, se inscreve e toque o sininho. Até o próximo.
Marie Camille, um tapete e infinitas possibilidades.